tiro o pé do chão, jump, jump. Tiro o pé do chão, tiro o pé do chão, tiro o pé do chão, jump, jump. Tiro o pé do chão, jump. Tiro o pé do chão, jump, jump. Tiro o pé do chão, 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 tiro o pé do chão. No track, controlo no black, tenho uma check pro track. Mato no hit, mato no beat, aqui só faço shit. Deixo o DM a tiki-tiki, como os putos jogando stick. Brilho em Moçambique, o rap camina ao tiki. Vengo, faço o contrato com Deus, dou a fechar. O papo furado, não dou a tratar. Sucesso é tudo que dou a pandar. Tiro o pé do chão, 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 tiro o pé do chão. Eu chego no blog e a mão chumou sai. Ninguém se estão a levantar. E eu pego no mic, lanço meu shine. O game já estou a controlar. Falo like, like, eu sou brasileiro, mas curto a vida. Tu és dinheiro, se quiseres toma lá carpinteiro. Se não serrais, sangue suga solteiro. Tiro o pé do chão, ou terá o teu caixão. Se ainda dançar mais perto, vai ser rap no caixão. Mas brada, mas brada. Tiro o pé do chão, ou terá o teu caixão. Se ainda dançar mais perto, vai ser rap no caixão. Mas brada, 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 brada. Tiro o pé do chão, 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 tiro o pé do chão. Eu não sou jornalista, nigga já sabe que eu sou um artista. Neste beat sou muito racista, tenho um otafo, não boto bafo. Nigga já sabe que eu tenho chicavo, estou com Picasso, meto um raço. Bro, aqui não há espaço, sou o Black Dog, puto de Pierre Dog. Neste beat sou a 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 Dog. Ai, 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 quem são vocês? Os mensageiros. Parabéns para vocês, gostei muito da vossa atuação. Eu, no exato momento, quero aqui colher uma opinião de um mestre do Hip Hop. Ele é de nome Bulldozer e vai entrar nesse exato momento para deixar ficar o seu parecer, quem sabe alguma ideia para vocês. Por favor, Bulldozer. Tá me dando o microfone, vamos ouvir o pio aqui. Ai, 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 ai. Bulldozer, mas não estou a conseguir falar, né? Não estou a conseguir falar. Ilírios, é aquilo que a moda diz. Ilírios, delírios. Ai, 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 ai. Eu só quero vos dizer uma cena. Eu estava ali a assistir a vossa atuação. Eu até estava a comentar com o realizador. Eu tipo, esses putos vêm de onde? Isto é mouse mesmo. Mas eu lembrei-me que Moçambique a mata tem talentos de verdade. Sim, sim. E vou vos dizer uma cena, kids. Vocês têm um talento que... Eu tenho colegas que já estão no auge, não têm talento como vocês têm. Vocês estão a carregar talento de verdade. Mensagem, flow, forma de vocês estarem no palco. É tipo uma coisa que eu levei muito tempo para fazer. Tipo, de lá, daquele tempo que eu venho para ganhar atitude, ganhar aquilo. De dizer que eu estou seguro do que eu estou a fazer. E vocês têm uma segurança esplêndida. Vocês são fortes, mano. São fortes, eu acabei tendo que entrar, tipo eu, tenho que vos dar força. Nunca parem de acreditar naquilo que vocês são. O vosso talento é fora de normal, fora de normal, de verdade. Não, super. Não, ei, tu não estás a perceber o que eu estava a sentir. Tu estás aqui com eles, eu estou a sentir de lá. Quem está por detrás é que vem melhor as cenas. Sim, então sim. Esses kids, eu, boys, keep doing, né? O realizador está aqui no meu ouvido, força, sempre, mano, a dizer para o Bulldozer dar exemplo de um dos mais velhos que não consegue fazer frente a frente como os meninos fazem aqui. Não, ei, eu só vim a dar um saluto a eles, epá.
keep doing your thing, não é fazer a vossa cena. Exato. Não é fazer do jeito que vocês estão a fazer, não é fazer a cena. Exato, não. Exato. Yeah, vocês têm talento, não desistam. Exato. Ninguém vai vos apontar a dedo e dizer, tipo, ei, vocês isto, vocês exato. Nada. Exato. Eu já, as duas músicas que vocês droparam aqui são super tops. Mensagens tops. Tops, beats tops, atitude, coros exato. Super tops. Exato. Tem muita gente que está no auge, não está a fazer a coisa não que vocês está estão a fazer. Então eu, keep doing anything, é isso que eu queria vos dizer, então, continuem putos. Ai, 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 muito obrigado, Bulldozer, muito obrigado. Ouviram aqui o tio que disse?